Agora eu vou te mostrar os forros, ok? Olha só que coisa preciosa. Olha o detalhe do jacar, certo? Azul marinho, um outro trabalhado, o preto, o prata. Ó, tem uma riqueza grande de detalhes. Não é um cetim fininho, ele é grosso, tá? Não grosso assim, que nem um chantum, por exemplo, mas é um tecido encorpado, não é um failete levinho de tudo, tá? E isso dá um acabamento maravilhoso na sua alfaiataria, na peça que você está produzindo, tá bom? Ó, essa aqui é a nossa loja, Cana, ok?